Continuando a leitura do Evangelho de Mateus, o primeiro livro do Novo Testamento, estarei gravando agora o capítulo número 3, que diz assim: João Batista. E naqueles dias apareceu João Batista pregando no deserto da Judeia e dizendo: arrependei-vos, porque é chegado o reino dos céus. Porque este é o anunciado pelo profeta Isaías, que disse: voz do que clama no deserto, preparai o caminho do Senhor, endireitai as suas veredas. E este João tinha sua veste de pelos de camelo e um cinto de couro em torno de seus lombos, e alimentava-se de gafanhotos e de mel silvestre. Então ia ter com ele Jerusalém e toda a Judéia e toda a província adjacente ao Jordão. E eram por ele batizados no rio Jordão, confessando os seus pecados. E vendo ele muitos dos fariseus e dos saduceus que vinham ao seu batismo, dizia-lhes: raça de víboras, quem vos ensinou a fugir da ira futura? Eu quero fazer uma pausa aqui, comentar rapidamente sobre o versículo 6 do capítulo 3 de Mateus, que diz assim: e eram por ele batizado no rio Jordão. Batizado por quem? Por João Batista. E o que que aqueles que se batizavam faziam? Diz assim: confessando os seus pecados. É por isto que os evangélicos, que conhecem a palavra de Deus, eles não batizam criança, porque o batismo significa arrependimento, confissão dos seus pecados. E uma criança inocente, que nem sequer sabe falar, não sabe o seu nome, ela não tem consciência de confessar os seus pecados. Aqui está um exemplo, o porquê nós, evangélicos, não temos a prática de batizar criança. Porque não é isto que o Senhor Jesus Cristo deixou de ensinamento para nós. O batismo deve acontecer na idade adulta, em que a pessoa sabe o que está fazendo, reconhece que é um pecador ou pecadora e confessa a Jesus Cristo os seus pecados. Amém. Continuando, versículo 8 do capítulo 3 do Evangelho de Mateus. João Batista falando ao povo: produzi, pois, frutos dignos de arrependimento. E não presumais de vós mesmos, dizendo: temos por pai a Abraão. Porque eu vos digo que mesmo destas pedras, Deus pode suscitar filhos a Abraão. E também agora está posto o machado à raiz das árvores. Toda árvore, pois, que não produz fruto, é cortada e lançada no fogo. Nós precisamos entender que a palavra de Deus, a Bíblia Sagrada, ela necessita da interpretação revelada pelo Espírito Santo de Deus. Porque aqui, quando João fala que toda árvore precisa produzir fruto, e aquela que não produz fruto é cortada e lançada no fogo. Ora, se você continuar ouvindo a leitura deste livro, você vai ver o Senhor Jesus falando que aqueles que não herdarem a vida eterna, que não se arrependerem de seus pecados, eles serão lançados no lago de fogo que arde eternamente. Então aqui são estas árvores, está falando sobre o homem,
que não se converte, não produz fruto digno de arrependimento, será queimado. É uma palavra triste, eu sempre digo isso, uma palavra triste, dura, difícil até de ser falada, mas está escrito. Se você continuar ouvindo a leitura, você vai ouvir algumas vezes o Senhor Jesus Cristo fazendo este aviso. Então vou repetir o versículo 10 do capítulo 3 do Evangelho de Mateus. E também agora está posto o machado à raiz das árvores. Toda árvore, pois, que não produz bom fruto, é cortada e lançada no fogo. E eu, em verdade, vos batizo com água para o arrependimento. Mas aquele que vem após mim é mais poderoso do que eu. Não sou digno de levar as suas sandálias. Ele vos batizará com o Espírito Santo e com fogo. Mais uma vez, no versículo 11 do capítulo 3, João Batista está dizendo: e eu, em verdade, vos batizo com água para o arrependimento. Guarde esta palavra. O batismo significa arrependimento. Aquela pessoa que se converte a Jesus Cristo, ela se arrepende dos seus pecados, então ela passa pelo batismo nas águas. O batismo simboliza sepultar o passado e nascer de novo. Amém. Continuando o versículo 12 do capítulo 3. E em sua mão tem a pá, e limpará a sua eira, e recolherá no celeiro o seu trigo, e queimará a palha com fogo que nunca se apagará. João Batista estava se referindo a Jesus Cristo, que ele viria para limpar a eira, limpar a nossa vida, limpar e purificar os nossos pecados através do seu precioso sangue. Versículo 13 do capítulo 3 do Evangelho de Mateus, o batismo de Jesus. Então veio Jesus da Galiléia ter com João junto do Jordão para ser batizado por ele. Mas João opunha-se lhe dizendo: eu careço de ser batizado por ti, e vens tu a mim? Jesus, porém, respondendo, disse-lhe: deixa por agora, porque assim nos convém cumprir toda a justiça. Então ele o permitiu. E sendo Jesus batizado, saiu logo da água, e eis que se lhe abriram os céus, e viu o Espírito de Deus descendo como pomba e vindo sobre ele. E eis que uma voz dos céus dizia: este é o meu Filho amado, em quem me comprazo. Louvado seja o nome do Senhor. Ouviu-se a voz dos céus, a voz de Deus, declarando que este é o meu Filho amado, em quem me comprazo, em quem tenho prazer. Deus teve prazer em seu Filho Jesus Cristo, porque ele obedeceu ao Pai, saindo da sua glória, deixando seu trono de glória, para vir a este mundo, passar por humilhação, por sofrimento, foi cuspido no rosto, levou bofetadas, foi crucificado, foi perseguido, foi humilhado, foi escarnecido, mas ressuscitou ao terceiro dia e está novamente diante de Deus, aguardando a ordem do Pai para vir buscar a igreja amada, a noiva de Jesus Cristo. Quem é esta igreja? Todos que se arrependem de seus pecados e confessam que Jesus Cristo é o Senhor. Deus te abençoe. Continue ouvindo a leitura do livro de Mateus. Amém.